vai. Maravilhoso! Já estamos todos ao vivo, né, gente? Vou chorar para chamar a gente. Entramos. Ana Clara. Oi, Ana. Invadimos, fazer o quê, gente? Arrasou. Não tem problema. Sim, essa live é nossa hoje. Temos Dona Tainara tá aí também? Temos blogueirinha. Oi, meninas, tudo bom? Tudo bom. Gente, vim na intenção, hein, com esse microfone. Hoje eu quero soltar a minha voz. Não, deixa pra depois. Ai, deixa pra depois, já cantar, me deixa cantar, gente. Tô animada. A gente também tá com a Fly. Oi, Fly. Eu tô aqui com vocês. Alguém pode cantar nessa live? Esse alguém é a Dona Fly, né, Fly? É a Fly, com certeza. Tô aqui para isto, me usem. Me usem. E se tem alguém para não cantar nessa live, é o Daniel. Não peço para mim cantar. Já teve uma experiência aí que a Thalita não deu certo. Pode ficar tranquilo que a gente vai falar bonito, bebê. Fico só assistindo a Fly, que eu amo. Oh, que legal. Eu gosto mesmo que quando eu canto. Eu gosto mesmo. Olha, estamos gente, todos muito animados. Estou achando incrível que a gente está falando com várias pessoas em quarentena, né? O pessoal ficou de quarentena real oficial, né? Fly aí, a Ana também, o Daniel, todo mundo é especialista em ficar em casa. Mas hoje, Gabi, é um dia especial. Como diria Pablo. Só que no caso Ivete, hoje é um dia especial, onde temos uma live, lógico, a gente tem várias lives, né? Mas hoje é live de Ivete. Gente, esta mulher é um patrimônio nacional, uma pessoa que não tem um hater, cheirosa, bonita. Que isso? Eu arrisco a Ivete. Alguém no mundo que tenha mais carisma do que a Ivete. Eu arrisco dizer, eu aposto. Uhum. Não tem. Eu acho. Eu concordo. Tô apostando. Uma coisa que eu acho incrível, uma vez a gente conheceu a Ivete no outro trabalho que a gente fez, como show, a gente fez um TVZ ao vivo com ela, e ela foi a pessoa mais legal do planeta Terra. Não tem o que dizer dessa mulher. Ela foi a coisa mais gentil do mundo. Ela fez várias brincadeiras com a gente, conhecia todo mundo, falava o nome de todo mundo, brincou com todo mundo. Ela é maravilhosa. Eu fiquei, tipo, muito mais fã dela aquele dia, porque ela é surreal.